Então, Basque, na nossa primeira batalha de hoje, eu não tô olhando o papelzinho, ó, tô olhando pra frente, pra vocês verem, ó, meus olhos tá pra frente, ó, tô olhando pra frente, puxei. Vamos lá! Vem pra cá pra enfrentar Basque! M. Charles! Uou! Diretamente do Ceará, M. Charles, campeão nacional 2019, versus Basque, diretamente da Zona Leste, revelação aí dos últimos tempos. Meu amigo, vai chover rima boa. Ai, tá ligado. Aqui. Ah, é, vou pegar esses latão aqui. Isso. Aí. E aí, Dimas? Salve, Dimas! Fala aí, meu compadre. Como é que você tá aí com esse bigode bonito pra caramba, moleque? Todo mundo presente. E aí, batalha da aldeia. Vamos que vamos, tô super atento aqui. Doido pra ver esses monstros rimar aí. Já fiquei super empolgado com os freestyles que eles fizeram mais cedo. E só bora, vamos que vamos. Oh, calma aí. Não é assim não, rapaz. Nós estão ligados, mano, que onde vocês moram tem escolinha de paro ímpar, rapá. Aqui nós é na cara coroa, rapá. E o bagulho é na verdade. Falei, cara coroa. Vai ser na moeda. Na moeda. M. Charles escolheu o cara, bateu. Deu coroa. Basque escolhe. Chamou a responsa? Ele começa. Pediu pra começar, papai. Ei. Tá ligado? Vem com nós. Tá faltando um mic. Aí, tá faltando um microfone. Eu preciso de um microfone aqui comigo. Por gentileza. Aí, família, papo reto. Aqui, mano, não tem menino. Aqui só tem profissional no bagulho. Todo mundo que tá aqui acredita no corre, acredita na cultura. Essa cultura, pode ter certeza que é uma das mais belas nesse exato momento no Brasil. Máximo respeito às pessoas que lá atrás, fizeram o corre, mano. Um salve pra Batalha do Santa Cruz, um salve pra Família de Rua, as batalhas de rima que lá atrás, mano, fizeram tudo tá acontecendo pra nós estar promovendo isso aqui hoje. Tem um ditado africano que fala, mano, que ninguém sabe pra onde vai se não souber da onde veio, tá ligado? Se não fosse esses caras tá promovendo esse corre e tá rolando até aqui, a gente não tava aqui pra fazer esse bagulho bonitão do jeito que tá. Eu desejo boa sorte aos MCs, tá ligado? DJ do França tá na goma, é meu parceiro. Basque começa, é 30 segundos. É bate-volta. É bate-volta. 4-2-2-2, interação aí, total. Boa sorte, meninos. Tá ligado. Enfim, chegamos à primeira batalha da noite. Basque versus M. Charles. Basque pediu pra começar. E eu quero ver a galera de casa. Eu quero ver. É só os índios mais pesados da tribo que incendeia. Isso é batalha? Isso é batalha? Don't é só os índios mais pesados da tribo que incendeia. Isso é batalha? Isso é batalha? Nem preciso me preocupar, porque ele já tá de vermelho e o sangue então vai disfarçar, que vai jorrar. E eu vou te matar, M. Charles, sem maldade, mano. Pra você nunca mais dar, porque seu cabelo tá até descolorido. Mas não tem cor na sua rima, mano, cê tá dividido. E você vai perder, cê vai ficar no meu pé. Não adianta você vir com essa voz de cantor de axé. Não adianta não, né? O verso é inteligente. Eu vou mostrar pra tu porque que Charlie tá em outra patente. Sabe por que é fraco o oponente? Quer tirar sangue do meu corpo e eu quero tirar rima da tua mente. Então, esse verso é bem diferenciado. Tá olhando o estilo e ainda tá preocupado. Aqui tu deu vacilo e eu tô habilitado. Vai perder despreparado dentro do teu próprio estado. Eu sou chapa quente mesmo e nós representa. Por isso que eu te mato, sangue frio não esquenta. Cê entendeu, mano? Seu beira é dos havaiano. Embora pra sua casa, vai que vai quicando. Vai que vai quicando. Mas aqui é uma batalha, vai que vai rimando. Essa é a diferença aí, parceiro, tô entre planos. Acho que tu é fraco, adversário, mano a mano. Aqui é uma batalha, vai que vai rimando. Vai que vai, meu parça, até agora esperando. Você não mandou nada, pra mim isso é uma piada. Só mandou coreografia. Dançarina aposentada. Quer dizer que você quer que eu vá dançar que nem Parangalé? É mais pra Paranauê, capoeira só no pé, cala a boca. Acho que no freestyle tu é Zé, volta pra capela, favela. Tá faltando um pouco de fé. Eu sou
capoeira na improvisação. Sou mestre bimba e hoje na rima cê toma um martelão. Cê entendeu, mano? Desse jeito, tranquilão. Eu sou pique besouro, é de ouro meu cordão. Mas acho que ele vacilou e tá no papo. Martelão, eu sou tornado. Esse daqui se retornando, pensando. Mas é que eu tô brincando, olha o beat que Charlie tá encaixando. Tá maluco, papai? Esse foi o primeiro round. Bagulho foi de verdade, mano. Esse é só o esquenta do esquenta. Tá ligado? Vamos que vamos, hein? Votação da galera vai aparecer na tela. Um minuto pra você de casa participar da votação. Todo mundo participando aí, geral de casa. Chega com nós. Esse é o momento. Clica aí no MC que você achou que teve melhor desempenho, beleza? M. Charles, ok? Yo. Vamos agora acionar o nosso parceiro Baweb. Pode apontar um lado ou outro. Só aponta. Aí, ó. Baweb foi com M. Charles, ok? Vamos validar o voto do Dimas. Dimas. Meu voto é no M. Charles. Beleza, três votos M. Charles, ok? Então, 1-0 M. Charles, terminou, começa! É isso mesmo! Aí, na moral, velho, assim, ó, você que tá em casa, vem comigo, escreve sangue aí, ó, é batalha, bate e volta, um ataca, outro responde, a plateia quer o quê? Batalha, bate e volta, um ataca, outro responde, a plateia quer o quê? Olha só, ela agora vai brincar. Tipo de MC que claro tá doido pra me enfrentar. Mas essa aqui é uma rima na qual tu perdeu o detalhe. O brabo tem nome, o nome do brabo é M. Charles. Olha só, eu dei a chance, mas aqui tá oponente. Tô encaixando do beat, desencaixando rima da tua mente. Mas aí eu tô plantando essa semente da língua que mente, o freestyle somente. Cala a boca, sem maldade aqui, amiguinho. Brabo falando assim é no máximo nervosinho. Sem maldade, mano, M. Charles não faz freestyle. Tenta ganhar na rifa, meu mano, aquela nave. Porque na batalha não dá pro ser. Meu parça, calma, mano, que eu vou te matar no proceder. Cê falou que o brabo tem nome realmente. Mas hoje eu te mato e cê morre igual indigente. Indigente nada, acho que você também não tá curtindo o momento. Como que é que tu mata no proceder? Só tá faltando procedimento. Você infelizmente sem processamento. Isso daqui também vai relento. Na qual você também nunca vai matar, também nunca vai dominar o vento. Nunca vai dominar o vento, meu mano, cê sabe que eu sou da plebe. Fala de procedimento, mas só mandou split flow. Não mandou ideia que procede. Tá entendendo? Por isso você perde. Porque você é ruim e eu represento não, a plebe. Eu sou ruim, o jurado decide a plateia. Infelizmente falta uma informação. Mandei acelerada, mandou acelerado. O teu erro aqui não tem uma dicção. Olha a diferença que eu fico mandando. Por isso que fez um pouco instante. É melhor você começar a pegar um pouquinho a aulinha do canto. Deixa isso, mano, tá ligado? Meu parceiro agora aqui não queda. Ele falou em pouco tempo muita merda. Mas tá suave, mano. Aqui eu faço show. Eu te mato tranquilo. Fique saindo slow flow. Falei muita merda, mas isso aqui é rapê. Tô lutando por uma vitória futuramente. Como de Santos, merda, paga cachê. Essa é a diferença. Por isso que vai ter progresso. Menos prepotência, mais humildade se tu quer sucesso. Realmente, merda é pagar cachê. Hoje eu tô pisando numa merda. Eu tô pisando em você. Cê entendeu? E na frente de todo o Brasil. E o meu cachê vai dizer ganhar os 10 mil. Fala, moleque. Só esforada. Cê é louco, papai. Aguenta de verdade, truta. M. Charles no ataque. Basque na resposta. Votação pra galera de casa, sempre em primeiro lugar, ok? Um minuto pra você de casa decidir, mano. A gente quer deixar sempre na mão da galerinha de casa, mano. Primeiro, pra ver a interação e a participação de vocês. Aí. Vamos lá. Aqui, ó. Nesse um minuto assim, ó. Olha só, foca aqui, ó. Aí você fica na roda de rima, aí termina a batalha, você vai lá no susto, vota lá no susto. Olha só, moleque, os cálculos, isso aqui, mano. Isso aqui é um contabilista, pai. Tá ligado? Isso aqui você pode contratar pra administrar a sua empresa, moleque. Tá ligado? É frio e calculista, mano. Sem levar pro coração, tá ligado? Não tem emoção aqui não. Aqui é pela razão. Se é no flow, se é na métrica, se é no ataque, se é na resposta, tá ligado? Do jeito que for, tem que chegar e fazer de verdade. Eu acho que o microfone caiu aqui, velho. Vou procurar o bagulho aqui, pai. Caralho, será, mano? Aquele microfone que nós perdeu, velho. Acho que tá aqui embaixo. Aqui véio. Não tá, não. Deixa eu ver. Caralho, opa, vou jogar esse cara abaixo. Vou ficar aqui pra proteger o meu amigo. Ah, mano, os caras querem. Respeita o pai, caralho. Tá ligado? Oxi,
Tô querendo fazer o bagulho certinho aqui, os caras querem me pegar na curva? Pera aí. Eu acho que caiu embaixo. Será, mano? Caiu, achei, carai! Ih! Uhul! Achei! Aê! Vai que vai, moleque! Aí, aciona o azul aqui, o azul tá acionado. Dá um salve no azul, boa, um salve boa, no azul. Boa. Aê! E aí, votação da galera de casa foi com? Galera de casa foi com Basque! Vamos acionar agora meu parça Dimas! Meu voto é M-Charles. Beleza, 1-1, tá na mão do Baweb a decisão do segundo round. Baweb, quem levou o segundo round na sua opinião? Basque! Terceiro round na casa! Cola na moeda, o paroímpa é só pra quem fez escolinha. Deu coroa. Pra ganhar na desgraça, aí, mano. Acertou duas vezes. Vem com nós aí, quem começa é M. Charles. Agora o que? 2-2-2? Dois versos todas as vezes. É isso aí. Fechou? Vem com vamos nós. Que vamos, terceiro round. DJ e quem quer terceiro round muito louco? Digita sangue. Sangue. Aí, ó. Geral, em casa levantando a mão, geral levanta a mão, geral levanta a mão, geral levanta a mão, os mano, as mini, skatista, ladrão, geral levanta a mão, geral levanta a mão, os mano, as mini, skatista, ladrão, vai! Ei! Mano, eu sei que tu é bom, mas tu tem que admitir. Pois passar dessa fase, charla que nunca que ele vai permitir. É que você, infelizmente, é pra distinguir. Tipo, míssel teleguiado só pra te atingir. Mano, olha como o cara é vacilão. O primeiro ataque dele no terceiro é falar que eu sou bom. Mandou split flow, mas não mandou informação. Cê meteu muita marcha, mas não teve a direção. Eu tive a direção, papo reto, tá panguando. Eu disse que tu é bom, pegadinha do malandro. Ei, parceiro, é cabra da peste. Você, infelizmente, desmereceu muito o teste. É pegadinha do malandro, sabe como é que é? Porque ele não fala nada, só fica de yeah. Cê tá ligado, mano? Hoje cê tá ferrado. Então cê pode abrir a porta dos desesperados. Sem Miguel aqui tem fé, mas aqui também tem flow. Tem rima, tem show, yeah. No final, yo. Ei, isso daqui sabe que revolta. Responde o que eu ataquei, yo, bate e volta. Yo, bate e volta. Então pode pá, é ioiô, porque cê vem e já volta pro Ceará. E você vai voltar com a derrota nas costas, porque cê perdeu no ataque e também na resposta. Vou voltar pro celular, mas isso aqui pode pá, né, celular, porque pra minha família eu até vou ligar. Mas a diferença é que tem história, tem meio começo e também um capítulo. Você fica com a premiação e pro Ceará eu volto com o título. Cê volta com o título mesmo, mano, e é sem blade. Volta com o título, vai ganhar na rifa o Renegade. Porque se for a premiação da batalha, cê não mandou nada, mano. Seu proceder é só falha. Isso que é batalha de MC, moleque. Tá achando que é fácil? Vem com nós, família. É isso. Já tá aberta as votações aí pra você que tá em casa, você que tá no caminho da sua casa, você que tá indo pro seu trabalho, você que tá indo encontrar com a mina, você que tá indo encontrar com o mano, você que tá indo encontrar com os mininix, você que tá fazendo qualquer coisa, qualquer rolê, tá ligado? Você que tá no caminho, no metrô, no carro, você que tá ouvindo, tá ligado? Vem com um nós minuto. Aí a votação. Um minuto. Tá aberta. Tá ligado? E é tudo nosso. Tá nas mãos de vocês, vocês vão decidir quem é que vai passar pra próxima fase. Não tem outro round, ou é agora, ou já era. Você vai ter que esperar a próxima batalha, aperta esse botão e vota! Ai. E aí, já temos o resultado, a primeira vota do público, né? Depois isso. É do jurado. O público vota, público de casa, mano. Público de casa é a nossa audiência que nós fala, né? O que seria de nós sem vocês? Mais de 5 mil votos! Olha aí, é disso! É sobre isso, família! É sobre isso! Aí, mano, você que é fenoticamente amador da cultura hip hop, tá ligado? Tem que votar, irmão, tem que votar! Tá ligado? Vem com nós! Segundo a galera de casa, Basque! Aí. Vamos acionar o nosso parceiro, Baweb, que a gente vai revezar entre as ordens de jurados. Baweb, na sua opinião, quem levou o terceiro round?
Basque, próxima fase! É isso. Só pra conferir, meu parceiro Dimas, a gente tem que ter o voto dos dois jurados pra gente avaliar. Meu voto também é Basque. Fechou, obrigadão, guerreiro. Valeu. Obrigado de coração, M. Charles. Parabéns, Basque. Parabéns, M. Charles. Hey, abre essa carteira, sinta-se Madagascar. Chama de Noé.